O maior encontro de velejadores e amantes do esporte náutico chega à Ilha Bela. Reconhecida nacionalmente como a capital da vela, Ilha Bela sediará em julho de 2023 a terceira edição da Vela Show. Empresas, escolas e associações de todo o Brasil vão apresentar o que há de melhor em tecnologia, com exposição de produtos, serviços e workshop. Além de palestras com renomados velejadores, a Regata Vela Show, com classe, diversas, aproximará a comunidade a um ambiente de esporte de forma saudável e familiar. Vela Show. Os bons ventos te trazem aqui. Boa noite, galera. Bem-vindos a mais um Vela Show Podcast. Tô aqui matando a saudade da cadeira. Infelizmente, não tô matando a saudade do meu colega, meu querido Luiz, que me abandonou, mas mandou uma mensagenzinha pra gente, pra se desculpar, mas não tá perdoado. Mas vamos ouvir o que ele tem pra dizer aqui antes da gente apresentar os nossos convidados. E aí, pessoal? Tudo bem? Luiz Felipe aqui. Não pude estar hoje com vocês aí, né, na bancada do Vela Show, mas com certeza na próxima a gente vai estar junto, né? Então queria agradecer meus amigos, né, Isabela Nicolas e o Guruga, que estão aí efetivando a missão, estão aí na bancada, hoje conduzindo o programa com muita maestria, certamente. E, bom, claro, recebendo o nosso convidado de hoje, né? Então, Cristiano, poxa, queria muito estar aí com vocês, conversando, batendo esse papo sobre o Instituto Rumar, sobre o trabalho que vocês fazem lá, né? Com mentalidade náutica, incentivando jovens, etc. E eu aqui, né, como membro do Brana, sempre muito interessado também em entender como a gente pode ajudar mais os jovens, né? Trazer mais gente para a vela. Queria entender como o Instituto Rumar, né, está fazendo para introduzir mais jovens na vela, né, no mundo náutico, dar mais acesso ao mar, né? Eu acho que isso é uma discussão que a gente sempre vai ter, né? Eu acompanho o trabalho do Instituto Rumar, que eu acho super importante, e gostaria que você dissesse um pouquinho para a gente, falasse um pouquinho sobre as iniciativas, né, os programas que o Instituto Rumar tem, e como é que a gente pode fazer para juntos, né, trazer cada vez mais jovens, mais pessoas, né, para o mar, para a náutica, para a vela, dar mais acesso, né? Então, pessoal, obrigado, né, mais uma vez aí pelo espaço e até a próxima. A gente vai se ver nos próximos programas, com certeza. Tchau, tchau. Como ele falou, estamos aqui com... Eu tô com o co-host, o Guruga, que você já conhece de outros... Né? Você já participou, não participou, Guruga? Já participei do outro Vela Show e agradeci muito aí o convite, porque é sempre bom a gente estar... falando sobre mentalidade marítima e, é claro, falando, porque hoje é minha vida, né? Minha profissão tô dentro d'água praticamente todo dia. Então, uma satisfação estar aqui também recebendo o Cristiano, que é uma pessoa importante na minha vida. Que ótimo. Então, a gente está aqui convidando o Cristiano Ponte para participar. Muito obrigada pela tua presença também. Eu que agradeço. É um prazer ter vocês dois aqui comigo. O papo vai ser bom, como sempre é. Então, vamos lá. Como o Luiz já perguntou, fala um pouco para a gente o que é o Instituto Rumar. O Instituto Rumo ao Mar, ele foi criado em 2008, mas a origem dele remonta a 1980, mais ou menos, quando nós se envolvemos com o projeto dos escoteiros, um projeto que tinha o lema Rumo ao Mar. E o objetivo do projeto era dotar cada grupo de escoteiros do mar no Brasil, que existem aproximadamente 100, com pelo menos uma embarcação para eles praticarem a marinharia. Uma embarcação que fosse projetada para a estrutura do escotismo, né? Porque o escotismo é formado por patrulhas de 7 que formam uma tropa grande, aí depende do tamanho da... É múltiplo de sete. E aí o... São os grupos, né, Cris? São grupos, normalmente com faixas etárias diferenciadas, né? Eu acho que cada grupo pode ter várias faixas etárias. Eu não sei qual é a idade mínima, mas eu acredito que eles entram no escotismo bem jovem, de repente com 6 anos, por aí. Aí vão a vida inteira.
Mas essas turmas, esses grupos de sete, são fechados por idade ou por tamanho? Ou como a gente separa? É por idade. É importante lembrar que o Cristiano não é escoteiro. Eu não sou escoteiro. Mas trabalha com ele. Eu aprendi a gostar do escotismo por conta desse contato que eu tive com pessoas magníficas. Né? O guru que eu conheci mais ou menos nessa época também. Eu estava dando aula de vela no Yacht Club, depois de uma experiência que eu não pude dar continuidade, que foi o projeto da Pesca Vela. Aí eu fiquei muito chateado com isso, tal, meio deprimido, e fui dar aula no Yacht, no Optimist. E logo nos primeiros meses que eu estava dando aula de vela, eu senti uma certa dificuldade em continuar dando aula de vela no Optimist, porque o Optimist, por ser um barco individual, as crianças ficam sozinhas a bordo, uhum. Né? O professor tem que ficar falando com eles de longe, e a manutenção do barco, a montagem, desmontagem, tudo feito também a sós, e eu não me dei bem com aquilo, né? Aí eu era diretora da EDN no Yacht Club, na ocasião, a Tereza Cristina Sodré de Matos. E eu perguntei para ela, não, ela deu a ideia, por que não a gente tentar de novo reeditar o Pinguim? E foi aí que nós começamos a dar aula de Pinguim, cresceu muito o número de alunos no Yacht naquela época. Compramos todos os barcos que existiam no Yacht, depois em São Paulo, Santa Catarina, Porto Alegre. E foi um sucesso muito grande. E depois isso aí evoluiu para uma versão em fibra de vidro do barco. Em que ano foi isso? Em que momento? 86, né? Foi por aí. Foi final de 80. Final de 80. O Pinguim, engraçado, no Yacht, ele teve alguns ciclos, né? Uhum. Você tem o ciclo dos anos 60, que foi assim, o aparecimento da classe, e depois teve um ciclo, que foi o ciclo que eu participei, que foi início dos anos 70, e aí o Pinguim desapareceu, o Pinguim praticamente morreu, porque apareceu o Laser e o Optimist, uhum. E foram dois barcos então que apagaram, e aí o Pinguim volta então nesse ciclo, assim, teve um ciclo um pouco antes também, acho que no final, que foi com o Lauro Vonner, com o Mário Simões, um pouco antes de você, porque você entrou na área de educação e eu acho que junto estava também uma onda de Pinguim de competição também no clube. Não, naquela época eu acho que não tinha, Gruga, nenhum barco velejando, eles estavam todos largados e abandonados, tanto que a gente pegou, eu acho que os três primeiros barcos que o Yacht Club recuperou, eram barcos que estavam jogados no hangar 3, então, mas aí a coisa cresceu muito rápido, nessa época eu encontrei o Guruga, comecei a ter assim, uma simpatia pela maneira como ele tratava os alunos e fiquei conhecendo duas pessoas muito importante também na minha vida, que foi o comandante Borba, que adorava o escotismo, e o Gunther Miller, uhum. Né, que me ajudou muito no projeto do Pinguim de Fibra e depois do Scaler, e o Maurílio Vinhas Queiroz, que era um projetista, engenheiro naval, projetista de barcos, e que, por coincidência, o primeiro barco que ele projetou em vida foi o Scaler Escola Naval, que a Marinha usa até hoje como barco de iniciação marinheira. Né? É um barco, se não me engano, de 8 metros. Ele é pesado. Ele deve pesar 600 quilos. Eu aprendi no Scaler no Yacht também, com a minha filha, o Zezinho de professor. Ah, foi? Naqueles dois mastros? É um barco muito interessante, muito bom. Eu acho que ele tem não, muito... Não, eu acho que foi no Scaler que a gente deixou lá. Em que ano foi isso? Ah, tem uns... Ai, não sei, 15 anos, 14. O então Zezinho foi. Trabalhou na época que eu fui diretor, diretor da escola, e o Zezinho estava dando aula lá. Foi com o barco novo do Maurílio. Porque o primeiro barco que ele projetou foi esse de 8 metros, né? Com 8 remos, 2 mastros.
700 que quilos. Que é o barco que a Marinha usa no primeiro ano da Escola Naval. É, a Escola Naval e também no Colégio Naval e em muitas OMs eles usam esse barco. É, aí, durante a vida do Maurilo, ele projetou vários outros barcos que eu não sei o nome, não gravei o nome, só sei o nome de um Zin, barco chama-se Zin. Que era um microtônia. Um microtônia que ganhou muitas regatas. E nesse momento, no Yacht Club, na década de 90, houve esse encontro, o Gunter com o Maurilo. Maurilo e o Borba, né? E o Borba pediu para ele projetar um barco para os escoteiros, para que os escoteiros pudessem praticar a marinharia que eles já conheciam na teoria, já amavam, os escoteiros, eles já amam o mar sem poder vivenciar o mar. Sem conhecer, né? Porque não tem embarcação para eles fazerem isso. Aí o Maurilo, tendo sido escoteiro, ele desenhou um barco sob medida, um barco que é para 6 alunos e um escritor. Você lembra esse ano, Cris, que foi desenhado? Eu acho que foi 88, 1988. E para o início da produção desse escaler? Foi rápido. A gente nessa época tinha um estaleiro, eu e o Gunter, em São João de Meriti, e a gente já estava fazendo a forma do pinguim de fibra, quando chegou essa ideia do escaler. Aí já tinha uma estrutura montada. O Gunter conhecia, era muito amigo de um carpinteiro que trabalhava na frente, que já faleceu, o Maranhão. O Maranhão rapidamente também entendia aquelas curvas de linha que o Maurilo projetou. Ele fez um plug lá num instante e esse barco foi para a água rapidamente. O Maranhão andava recentemente recuperando barcos, né, clássicos, não era? Ele mesmo. Né, ele mesmo? Ele sim. Mesmo. Ele já faleceu, né? Mas tem hoje lá no clube, quem trabalha lá em carpintaria é o filho dele também. É o Márcio. Mas assim, o Maranhão é um nome de referência. Eu conheci ele quando eu fiz o Mar Me Quer, o filme. Eu fui conhecê-lo porque ele estava recuperando barcos clássicos e eu tenho paixão, acho, né? Claro, quem não tem, por barco clássico. Então fiquei curiosa de conhecê-lo, fui lá. Pô, Cris, eu acho interessante essa questão do escaler, do pinguim e do optimista. E é claro, nesse contexto aí, nos anos 70, o aparecimento do laser e do optimista também está dentro dessa necessidade que você viu. Quer dizer, quando você deu aula de pinguim no clube, que foi no início dos anos 80, depois veio o projeto do Maurílio Vinhas, e aí você já estava produzindo pinguim e começou o projeto do escaler. Qual é a grande diferença entre esses barcos em termos assim de ensinamento de marinharia, de iniciação? Eu acredito que tanto o pinguim como o escaler são barcos assim puro sangue. Um projeto desses não nasce do nada. Ele nasce de uma cabeça visionária, que tem muita sensibilidade, muita experiência, né? O pinguim, ele foi projetado nos Estados Unidos para velejadores excepcionais que velejavam, inclusive, na America's Cup. E eles queriam um barco para treinar no inverno. Era muito difícil você carregar aqueles barcos enormes com as estradas congeladas e tal. Então, eles queriam um barco pequeno, seria o menor barco que se comportasse como barco para dois tripulantes. Aí o Philip Rode, que já tinha feito vários barcos também fantásticos, como o Maurilo, né? Ele projetou uma escuna que manteve o recorde de travessia da Inglaterra aos Estados Unidos durante décadas, né? Só foi batido depois com esses barcos de regata aí super evoluídos. Essa escuna dele manteve esse recorde durante décadas, né? Ele foi o primeiro projetista para lanchas de fibra de vidro para serem produzidas industrialmente. Aí chega esse pessoal para ele e diz, Felipe, faz um barco aí o menor possível para dois para a gente continuar treinando no inverno. E foi isso que ele fez. É um barco hiper, super sensível. Ele não tem muita velocidade, mas a velocidade para quem está aprendendo a velejar não é importante. Eu acho que a velocidade, inclusive,
é um fator negativo, porque as coisas passam muito rápido e você não consegue perceber. Então, o pinguim, ele plana, mas para ele planar, você só consegue planar depois de muito esforço. Você tem que ajustar bem a posição do seu peso no barco, né? Entrar na onda, na posição correta, no ângulo certo. Ô Cristiano, você está falando de pinguim aí, antes de voltar a falar do... Você foi campeão mundial de pinguim. Eu fui duas vezes campeão juvenil. Não fui o sênior, não. Eu ganhei em 66 e depois em 67. Em que países? Foi sempre nos Estados Unidos, né? Eu ganhei o brasileiro em São Paulo, se não me engano, em 65. Aí me mudei para Brasília. Mas quando cheguei em Brasília com o título de campeão brasileiro, eu fui muito bem tratado pelo clube e percebi que o clube estava montado para crescer na vela. Existia uma equipe fabulosa ali de pessoas super dedicadas. Interessante isso que o Cristiano está falando, porque o Cristiano, ele é da primeira geração de pinguinistas do Brasil. Eu vim depois do Carlos Henrique Belchor, que foi o primeiro brasileiro que ganhou um título internacional na classe pinguim. Tudo bem, tinha gente mais velha. Tinha. Mas você está na primeira onda. Eu sou da década de 60, né? Eu acho que o pinguim começou um pouquinho antes. Até, se quiser voltar atrás, lá, quando eu comecei a velejar no pinguim, também é interessante. Eu comecei a velejar... É interessante saber como é que você iniciou na vela, né? Como é que você começou no mundo da vela? Como tinha, você já estava na família, tinha velejadores, ou foi um interesse seu? O interesse surgiu, eu acho que por conta de um tio meu, que era sócio do Yacht Club, e tinha uma lancha grande. Chamava-se a lancha 18. E tinha uma lancha pequena também para puxar a gente no esqui, que acompanhava essa lancha nos passeios que a gente fazia no final de semana. E muitas vezes, quando eu saía, eu me sentia super bem a bordo. Era como se eu estivesse na minha casa, né? Naquela lancha. Era uma coisa assim hiper, super agradável. Eu ficava sonhando com o próximo final de semana que a gente ia fazer um passeio, né? E muitas vezes, quando a gente saía, já existia nessa época o pinguim, deve ter sido década de 50, né? E eu via um garoto da minha idade saindo no pinguim, que era filho de um dentista muito amigo da nossa família. E o barco dele se chamava Vira-Vira. E ele foi, assim, a minha inspiração inicial. Você lembra o nome dele? É o Paulo Viana. Era o Paulo Viana. Paulo Viana. Eu até um dia... Depois filho eu fiquei, do Lozia. Filho do Lozia. Bem mais na frente, eu trabalhei com o Paulo Viana durante muito tempo. Uma vez eu disse para ele que ele foi a minha inspiração para iniciar a velejar. Ele chorou, porque ele era muito emotivo. Ele ficou emocionado. Eu gostava muito do Paulo. Mas aí nós nos mudamos para Porto Alegre e o Veleiros do Sul tinha acabado de comprar uma área que foi aterrada no Guaíba, sim, próximo ao estádio Beira-Mar. E eu acho que antes os veleiros tinham uma ilha perto do Cais do Porto. Né? E eles só tinham pessoas de lancha e eles queriam começar a vela. Então, a minha mãe entrou de sócia para o Veleiro do Sul e nós começamos a sair de barco com aquele pessoal lá no Lightning, eu me lembro, no Sharp. A gente ia para ilhas no sábado, fazia um acampamento na ilha e voltava no domingo. Aquilo para mim era o máximo, né? E aí, de repente, o Veleiros, incentivando a vela, resolveu fazer um consórcio de barcos. E encomendaram no estaleiro, agora não vou me lembrar o nome do dono do estaleiro, mas ele estava, inclusive, fazendo o barco Cairu, na época. Encomendaram, se não me engano, 40 pinguins. E nós entramos nesse consórcio, e quando saiu o barco, eu comecei a velejar. E eram muitas pessoas, e tinha um técnico, que chamava-se Remy Birk, que me deu muita orientação técnica de tática, de regata.
que tinha também um colega nosso que tinha um barco, que ele tinha assim, muito capricho por aquele barco, ele não gostava de mexer nele. Mas ele era um engenheiro assim, de nascença. E ele queria fazer experimentos e fazer experimentos no meu barco. E todos os experimentos que ele fez deram resultado. E eu, assim, no início muito tímido, só fechava a raia. À medida que ele foi colocando, né, essas ideias no barco, eu comecei a andar mais rápido e chegou uma hora que não tinha como chegar na frente. Aí eu aprendi a andar na frente por conta desse barco. Né? Uhum. Diz uma coisa, Cristiano, conta pra gente então um desses macetes aí que o cara fez, você lembra? Olha, tinham alguns, né? O relevante. O mais relevante foi quando ele falou pra mim, olha, a gente tem que mexer na sua bulina, porque a bulina funciona não só como para evitar que o barco ande de lado, como também pode funcionar como um flap no avião. A gente vai fazer ela cambar um pouquinho. E ele afinou a bulina na altura do pino, e a bulina começou a fazer assim, quando velejava. Aí o que acontecia? Todo mundo estava andando para cá, e eu ganhava altura com aquela bulina. Então eu chegava sempre na frente. Né? E depois ele foi fazendo outras coisas também no barco, aí auxiliado pelo Deco. O Deco tinha uma veleria dentro do Velejo do Sul e fez as velas do barco. E o Deco velejava de fim. O fim tem aquele macho sem estaiamento que dobra muito. E ele fez uma vela muito barriguda para mim. Me disse, ah, vamos ter que botar esse mastro aí fletindo mais. Do jeito que estava, você não vai aproveitar o máximo da vela. Aí a gente sempre estudava as regras da classe e viu que dava para descer a encapeladura do mastro, que é onde o estaiamento termina, bem mais embaixo. É praticamente na metade da altura do mastro. Aí o mastro, ele dobrava para solta-vento, amortecendo as rajadas, né? E ficava com essa energia que depois volta quando diminui o vento, né? E também fez o mastro fletir um pouco mais, eu achatava a vela. Depois ele disse, ó, além disso, vamos colocar um trilho aí no banco para você abrir mais a retranca no contravento. Você tirou a escoteira, então? Eu tirei a escoteira e botei aquele trilho, né? Aí não tinha mais jeito. Aí eu acho que eu me classifiquei muito bem no estadual, nessa época, lá em Porto Alegre. E o Marco Aurélio, que era o líder, ele na ocasião, ele pediu para medir o meu barco. E eles mediram. Não encontraram absolutamente nada, porque estava tudo... Nada errado, né? Nada errado. Só tinha o que estava certo, né? Eles procuraram certo, né? E aí todo mundo começou a adotar isso, mas eu já sabia andar na frente. Aí eu entrei nesse círculo de competição, que eu acho que não fazia muita parte da minha natureza. Tanto que quando eu ganhei o primeiro Campeonato Brasileiro de São Paulo e fui receber o prêmio... Naquele momento que eu fui receber o prêmio, eu senti assim um anticlímax. Uhum. Né? Mas eu estava engajado naquilo, né? Fui para Brasília, deu um suporte enorme, aí eu encontrei uma pessoa. Eu queria até ressaltar, que eu acho importantíssimo, Cristiano foi o primeiro velejador profissional do Brasil. Lá em Brasília eu tive a sorte de conhecer essas pessoas fabulosas, né? E tinha o Dr. Antônio de Souza Rio, que era o capitão da flotilha. E ele era uma pessoa de muitos contatos, porque eu acho que ele era chefe do cerimonial da presidência. E ele conseguia patrocínios para mim, por isso que eu fui o primeiro profissional. Porque eu era muito patrocinado, eu tinha tudo que eu precisava. Eu acho que assim, é relevante você falar... A viagem que você foi buscar o teu Snipe. Essa viagem é relevante, cara. Eu nessa época que eu fui para Brasília... Você já estava mudando de classe, você foi para o Snipe. Eu já tinha vendido o Pinguim e já tinha encomendado um Snipe lá no Alberto Lindenburger, que na época que eu velejava em Porto Alegre, ele era de Porto Alegre, eu conheci ele lá pessoalmente. Mas ele foi para Criciúma. Então ele começou a fazer o meu barco, eu acho que em Porto Alegre, terminou em Criciúma. E quando o barco ficou pronto, com esses contatos que
o Antônio Souza Rio tinha, ele conseguiu um avião da FAB para pegar o barco em Criciúma. Um DC-3. Era um DC-3. E a pista, eu me lembro que era de terra. Nossa! É uma pista muito curta. Os pilotos disseram que o pouso seria complicado. Mas deu, a gente pousou lá e tal. Aí durante o dia botamos o barco dentro, amarramos tudo. E na hora de sair, quem disse que o motor ligava? Nossa, motor, meu Deus do céu. O motor da asa esquerda não ligava. Aí chamaram um mecânico de trator, que conhecia uma mecânica de trator, foi lá, trabalhou o dia inteiro no motor. É. E no final do dia, já anoitecendo, eles conseguiram ligar o motor. E nós foram embora, chegamos, que coragem. São salvos em Brasília. Mas vamos tentar a gente entender, você... Não. Não tinha o espírito de competição. A maioria das pessoas que a gente conversa, né, diz, ah, eu gostava de competir. Pelo jeito, você não tinha isso na sua natureza. Qual foi a competição mais difícil que você teve na sua vida? Isso aí foi no escalonamento, assim, cada vez as coisas ficando mais complicadas. E o último campeonato que eu corri, eu acho que foi o mais difícil. Foi o campeonato sul-americano, que nós corremos em Buenos Aires, se não me engano, no Clube Olivos. Acho que Clube Olivos, né? E foi um campeonato que a maior parte da delegação brasileira estava no navio da Marinha, se não me engano, o Bauru. Eu acho que ele é igual ao navio que está lá hoje, na Praça 15, né? De museu. Uhum. E nós, com a delegação brasileira inteira, nesse navio, praticamente todos, quando nós chegamos na costa do Uruguai, nós pegamos uma tempestade muito forte, que na Argentina eles chamam de pampeiro, né? E o navio não estava conseguindo romper o mar. Começou a dar problemas lá naquelas molas que controla a flexão do casco, aquelas escotilhas de proa saíram, o navio começou a entrar muita água. Aí o comandante disse, nós vamos ter que fazer aqui uma meia volta e seguir capeando até diminuir o vento. E nesse primeiro dia de temporal, à noite, o meu barco se desprendeu do convés. Eu estava tentando consertar lá uns arranhões no casco, no transporte de Brasília para o Rio, e o meu barco foi assim, quicando pela borda do navio. E quando nós acordamos de manhã, abrimos as portas do navio, eu não vi o meu barco, que estava bem na frente. Eu fiquei assim com o coração batendo. Aí fui dar a volta no navio, vi ele na popa balançando assim. Que loucura! E bem quebrado, com o convés todo quebrado. Aí nós puxamos o barco para dentro, chegamos em Buenos Aires já na data que o campeonato era para começar. Eles adiaram, se não me engano, 2 dias, e eu e meu irmão fomos na carpintaria, martelo, prego, serrote, fizemos lá uns remendos e fomos para o campeonato. E nós velejávamos melhor em vento fraco, porque nós éramos leves, né? E só deu pauleira, vento muito forte, e a gente estava pau a pau ali com o Nils, o Boris e o Marco Aurélio. E a regata se definiu, o campeonato se definiu na última regata. Nós chegamos em primeiro, inclusive a gente cruzou a linha, o meu irmão se lembrou disso. Na hora que a gente cruzou a linha, a buja caiu. A manilha que estava segurando a buja ali na adriça soltou, ela caiu e nós ganhamos esse campeonato. Que ano foi isso? Eu acho que esse foi 68. E foi o último ano que você falou que você competiu. Foi. Aí eu a partir desse momento, eu continuei frequentando o Yacht Club. Até que um dia eu fui lá e as pessoas conversando sobre regata e eu não entendia mais o que eles estavam falando. Parecia que eu não era mais desse mundo, né? E daí você parar de competir, você ter o interesse pelo trabalho voluntário? Como é que foi isso aí? Eu acho que a tua ida para a Inglaterra foi importante, né, Cris? Eu nessa época eu precisei sair do Brasil, fui para a Inglaterra e lá eu continuei velejando.
esse meu tio que... Ah, até porque eu acho que era a tua maneira de sobreviver lá, né? Eu tinha ajuda da família, mas eu sentia que eu precisava fazer alguma coisa assim para ganhar também uns trocados, né? E a única coisa que eu sabia que eu já tinha feito bem era velejar. Aí esse meu tio escolheu uma escola para mim perto do mar, que era na cidade de Bormouth, e tinha ali pertinho uma baía parecida com a Baía de Guanabara, chama Baía de Pool Harbor. E lá tinha o Pool Yacht Club, se não me engano, era o nome do Yacht Club. Eu comecei a velejar lá. Esse meu tio me deu um barco muito interessante que não existe no Brasil, que é o Ok Ding. O Ok Ding é um barco para uma pessoa só. Ele tem um mastro igual o do Fim. A retranca bem baixinha, não tem estaiamento. E era um barco também feito sob medida para mim. Eu comecei a ganhar regatas ali no clube com o Ok Ding. E ficaram sabendo na Inglaterra que eu estava lá. E eu era campeão sul-americano de snipes naquela época. Aí me chamaram para o campeonato inglês. Eu fui e fiquei em segundo lugar. Aí com isso eu até representei a Inglaterra nesse Mundial, mas o meu interesse, o que aconteceu nessa época de Brasília, que eu disse que não entendia mais o que as pessoas diziam, é que para mim ficou sem sentido chegar na frente. O que eu estou ganhando de chegar na frente do outro? Né? O interessante é todo mundo chegar junto. Né? Não tem espírito de competição mesmo. O competidor quer chegar na frente, né? O interesse é esse. Eu ficava pensando, o que eu estou ganhando com isso? Né? Chegou na frente, ganhou uma taça. Eu olhava assim para os lados, né? Via esse Brasil com tantas riquezas, né, essas desigualdades, aquilo tudo me preocupou muito, e eu comecei a pensar mais no social. E foi quando eu descobri uma escola de vela bem próximo do pool, do Yacht Club de Pool. E fui lá, conversei com o diretor e disse para ele, olha, esse aqui é o meu currículo, será que não tem uma vaga aí para eu dar aula? E ele logo me colocou, ele me explicou como é que eram as aulas. Eu aprendi muito lá. Foi bom porque eu comecei a praticar o meu inglês e comecei a aprender a dar aula de vela. Ele foi dando cada vez mais responsabilidades para mim. E o interessante é que o curso na Inglaterra é de 6 dias. No primeiro dia, a aula é em seco. Então a gente ensina os princípios da vela, né? Porque que o barco anda, como é que funciona a aerodinâmica, a hidrodinâmica, a gente ensina a dar nó, ensina a nomenclatura, aí a partir do segundo dia você começa a velejar e aos poucos você vai passando leme e tudo, né? E sempre eu percebi, eu nunca dei aula individual, era sempre aula coletiva, no barco sempre tinha 2, 3, 4, 5 pessoas. Eu percebi que isso era importante porque gerava uma dinâmica interna entre eles, né? Então, cada um querendo fazer melhor que o outro e tal, trocando ideias. E eu vou ler muito rápido. Aí Você acha que esse processo, então, é o que te leva para o escalé? É, exatamente isso. E o curso lá era muito rápido. No sábado, eles estavam fazendo a prova teórica e já recebiam o diploma. Nossa, 6 dias é muito pouco, né? Tem que ser. Era intensivo? Você era o dia inteiro no. Era o dia inteiro. A gente chegava, se não me engano, 9 horas na escola e saía ao anoitecer. Vamos lembrar que a Inglaterra, o verão, são poucos dias. Tem que aproveitar. Tem que aproveitar. Apesar de que para eles, o que é verão para eles é a Sibéria para nós. Quando a gente foi com o Brasil em Portsmouth, a gente gelado, todo mundo de chapéu, de casaco, e as meninas, que é uma cidade que é bastante universitária, né? As meninas indo para festinha, para balada, de alcinha e de sainha. Então, a Letícia, que estava na época com o Joca Senhorito, a gente olhava assim,
Eu acho que meu termostato tá quebrado. Um delas é que tá. Porque a gente tava gelado. E aí os rapazes, né, os estrangeiros do Brasil, dizem assim, mas é verão, mas é um frio danado. É. Era junho, né? Não era verão ainda. Então aí você imagina que no inverno realmente deve ser impossível. Terrível. A não ser que você esteja com uma indumentária muito... E para iniciação náutica, né, é assim, por isso que é uma das grandes razões que eu vejo porque o Brasil tem uma projeção nos esportes náuticos. Eu acho que o nosso clima é um dos fatores que influencia tão bem. É, a gente pode velejar o ano todo, né? Mas por isso que deveria ter mais gente, né? Justamente. É. A gente conversa sempre aqui, né? O que falta para ter mais gente? É, isso aí é uma das coisas que o Rumar bate nessa tecla, né? É o que a gente chama de mentalidade marítima. Uhum. A mentalidade marítima, ela está na nossa origem, porque o Brasil foi descoberto pelo mar. Os portugueses vieram as velas, né? Vieram a vela pelo mar. E eles eram excelentes navegadores, né? Descobriram o caminho marítimo para as Índias, né? É, tinha aquela escola de Sagres, né? Que era a NASA da época. A internet, né? Da vela, como disse o... uma coisa fantástica. É. Mas quando os portugueses chegaram, a ideia era conquistar o território, né? Então, durante muito tempo, a gente ficou com essa preocupação em criar o Brasil, que é esse Brasil que cresceu graças aos bandeirantes e tem o formato de coração, né? Uhum. As pessoas não percebem isso, mas o Brasil tem o formato de coração. Tudo isso tem uma simbologia fortíssima, né? E agora, na década... Não, na década não, nesse nosso século, né? Nessa virada do milênio, os brasileiros continuaram conquistando território. Poucas pessoas sabem que o Brasil cresceu para dentro do mar uma extensão que equivale a mais da metade do território seco brasileiro. É o que a Marinha chama de Amazônia Azul. Então, a gente já... um grupo restrito de brasileiros já percebe que o mar é importante para o Brasil. Uhum. Até porque 3/4 partes... da superfície do nosso globo é coberta por água. Então, o futuro da humanidade não está em terra, está no mar. A gente precisa criar apetrechos, barcos e tal para fazer com que o mar seja a nossa extensão. Então, a gente não tem muita gente ainda aproveitando o mar por falta de mentalidade marítima. E a mentalidade marítima é alguma coisa parecida com essa que os bandeirantes tinham, só que agora virada para o mar. Em vez de explorar o interior, explorar o mar. As possibilidades. Eu não gostaria muito de usar a palavra explorar, porque ela tem uma conotação de tirar, assim, né? Mas não é bem isso. Explorar é para conhecer, para compreender, né? Compreender, conquistar e usufruir. Como diz o nosso presidente de honra, né, que é o almirante Mauro César, que é outra pessoa que eu tenho uma estima assim, altíssima, é uma referência para mim brilhante. Eu sempre digo que ele é o farol que brilha para a gente na intensidade que a gente consegue assumir, assimilar aquele conhecimento. Ele nunca joga muita luz para ofuscar. E ele é uma pessoa excepcional, mas eu agora... Perdi o fio da meada, desculpa. Não, estamos falando da mentalidade marítima em cima da Amazônia Azul. Aí o que, que o almirante Mauro César fala? Ele diz, o Brasil depende do mar e os brasileiros não sabem disso. Por que, que o Brasil depende do mar? Porque nós temos 8 mil quilômetros por 8.500 quilômetros de costa. Costa de mar. Nós temos uma zona econômica exclusiva que vai além das 200 milhas, né? Por exemplo... naquela extensão entre... Pré-sal está nessa área, né? Ali em frente à Vitória tem uma... Trindade. Tem a Trindade, tem uma cadeia submarina, né? Que a gente está reivindicando também a soberania nessa área. Tem um entorno da Trindade, tem um entorno de Fernando de Noronha, tem um entorno de São Pedro e São Paulo. Então, nós temos muito mar. E nesse mar a gente encontra todas as riquezas que o Brasil precisa, além de já ser hoje por onde flui mais de 90% do nosso comércio,
mais de 90% do petróleo que a gente consome, mais de 90% do gás que a gente consome e muitas outras coisas que no momento que o Brasil tiver a capacidade para ocupar essa área, ninguém vai mais segurar o Brasil. O Brasil vai ser uma potência marítima, sem dúvida. E qual é a importância do Instituto Rumar nessa conscientização dessa importância do mar? Que é um dos objetivos, né, Cris? É. Um dos objetivos do Instituto é a desenvolvendo a mentalidade marítima, né? Exatamente. O Rumar, ele nasceu do projeto Rumo ao Mar, que foi desse barco projetado pelo Maurilo, para os escoteiros. O que aconteceu nessa época foi que eu estava lá dando aula de vela no iate, muito deprimido, porque o meu projeto da pesca a vela não tinha ido para frente. Eu queria usar o barco a vela também para o trabalho, né? Essa ideia tal de que o barco está muito desenvolvido e usar ele só para o lazer, eu não havia sentido, eu queria usar ele para o trabalho. E como vi aqui no Nordeste, a partir da Bahia, ainda muitas pessoas velejam, os pescadores e o pessoal... É Camocim, né? A maior concentração de barco pesqueiro à vela do mundo é Camocim, né? No Ceará. E eles usam a jangada, né? É. Tem jangada e tem outros barcos, mas todos na vela. O regime de ventos ali é bem favorável. Lá tem os alizes, né? Assim, a partir de Vitória, descendo... Porque a gente tem duas grandes correntes que banham o litoral brasileiro. Você tem a corrente, essa que roda no Atlântico, que é Santa Helena, que bate em João Pessoa, divide metade, vai para o Golfo, metade desce para cá. Então, essa corrente quente gera um regime de ventos em todo o Nordeste do Brasil muito propício à vela, à prática de vela. De vela. Passando Vitória, descendo, você já tem a corrente de Humboldt que sobe e é uma corrente muito fria, muito piscosa. Tanto que o nosso sul é mais produtor de peixe do que o Nordeste. Mas em compensação, e aí o Rio de Janeiro, que é a nossa residência, né, você tem um encontro das duas correntes. O que torna o clima do Rio de Janeiro muito agradável. Porque você tem essa variação de temperatura do mar. Às vezes está muito frio, às vezes está muito quente. Mas em compensação, você não tem um regime de ventos regulares. Você teve dificuldade na tua pescaria? A pescaria teve a ver com mentalidade marítima e com tudo isso. Porque aqui no Rio de Janeiro, os pescadores não sabem mais velejar. Então, o que acontecia é que cada viagem eu tinha que trocar os tripulantes. Eles ficavam traumatizados quando a gente tinha que chegar num pesqueiro e estava contra o vento. Ele dizia, não, você tem que ir direto lá. Eu dizia, não, esse barco não anda contra o vento, ele anda... De contravento. Ele anda... A preposição faz todo sentido. Não andar contra o vento. Andar de contravento é andar de mulher na coxada. É andar de vela juntinha. É isso. Aí ia fazendo. E o meu barco tinha um bastante decaimento, assim, porque ele não tinha bulina, ele tinha um patilhão. Então eu chegava em terra, a gente vendia o peixe, eu fazia uma distribuição equalitária entre nós todos, né? Eu, por ser patrão, não ganhava mais, eu dividia por igual, descontava pouquíssimo do diesel, porque a gente usava diesel só para as manobras de colocar os aparelhos de pesca na água e retirar. Eles recebiam uma bolada ali, o português comprava o nosso peixe, ele, quando eu vinha chegando, ele já colocava o carrinho lá na frente do cais, para pegar e dizer que eu trazia peixe vivo, porque eu ficava só assim, 5 dias no mar, mas os pescadores não queriam voltar para o mar. A velejada é muito cruel pro eles não voltavam. O barco caturra mais, né? Ele pode não pendular tanto, mas ele caturra muito. E a impaciência também, como ele falou, que a gente está acostumado com a motorar, que você vai, né? Eu quero daqui ali, é uma linha reta, eu vou nessa linha reta. Entender que você não pode ir nessa linha reta, eles devem ter Qual é a verdadeira razão, Cristiano, que eles não... Eles não sabiam velejar, não curtiam, né? Eu acho que velejar... Era apertado dentro do teu trimarã? Era apertado, mas não era isso, porque os barcos de pesca, eu acho que tinham menos conforto. Desconforto eles estão acostumados, mas é um desconforto diferente. Diferente, ali era diferente. Você conhece algum outro projeto de vela, assim, como você fez, que tenha sido tentado?
ele deu resultado em muitos lugares, é, porque eu fiz esse projeto com o pessoal da SUDEP, na época, né? Tinha até o Roland Wills, que era velejador de Niterói, tinha o Alex Dumont, que está com a gente no Romar. Eles faziam parte lá da equipe da SUDEP. E nós encomendamos um projeto que era usado pela FAO. Era um trimarã que era usado para transporte de pescadores e também para pesca na Polinésia. Eles usam com maior sucesso, porque eles sabem velejar e entendem a cultura de vela, como é que a coisa funciona. Uhum. Então, ele não funcionou por causa disso. Mas aí você imagina a ideia do comandante Borba. O comandante Borba, quando viu que eu estava triste lá, ele disse, os seus problemas acabaram. Nós temos 100 grupos de escoteiros do mar ao longo da costa, com 100 escoteiros em cada grupo. Imagina se todos eles puderem vivenciar a vela. Eles vão ficar com a mentalidade marítima que a gente precisa para ocupar essa vasta região. Então é isso, eu acredito que a mentalidade marítima ela está chegando e o barco de iniciação coletiva, o Escaler, vai ajudar muito, porque vai ser um multiplicador muito rápido. A gente vai botar 6 alunos de uma vez só, vai facilitar muito isso, porque não vai inclusive precisar de bote de apoio, porque o barco tem um motorzinho de popa que dá autonomia para ele em caso de avarias e tal. Eu concordo plenamente com o Cristiano, que a célula de multiplicação, o Optimist, ele é um excelente barco. Eu não tenho críticas ao Optimist. O único comentário que eu faço sobre o Optimist é que ele não é um barco de escola. Ele é um barco de competição para crianças. Barco escola é o Escaler, em que você vai poder, como está sendo feito hoje no IAT, um trabalho a partir dos 3 anos de idade, que é esse é o mote do desenvolvimento da mentalidade marítima que o Instituto pretende fazer. Então a gente está fazendo isso aí, esse barco, ele vai acontecer, quer dizer, nós já fizemos 6, agora nós pegamos um que foi construído na forma, mas não com o objetivo de velejar, ele foi construído para ser usado com motor de popa. Aí o proprietário nos doou esse barco, uma dessas pessoas que vibra com a vela, você conhece ele, o Ricardo, né? Carvalho. Sim, foi através dele que eu conheci o Maranhão, por causa dos barcos dele que o Maranhão estava... O Maranhão recuperou alguns barcos que ele comprou, né? Inclusive um parece que estava afundado, né? Exatamente. Então, com esse barco a gente está recuperando, nós vamos fazer algumas melhorias, a gente não mexe no plano de linhas do barco. O plano de linhas, para mim, é sagrado, porque é obra de inspiração do Maurílio. Esse barco, ele tem vários simbolismos que o Lars percebeu com clareza. A gente fez uma entrevista com ele e ele disse 3 coisas, né? Que esse barco é o elo perdido. Interessante. É o elo perdido porque ele discorreu ali sobre essa fase do pinguim. O pinguim era onde a gente aprendia os princípios e as bases da marinharia e da vela, e depois ia para qualquer barco e se dava bem, ganhava America's Cup. Uhum. Então, o pinguim tinha esse papel. Aí ele diz que vai ser é um barco raiz, porque a gente já tentou aqui no Brasil colocar vários projetos estrangeiros, que deram certo, não deram alguns, né? Mas o barco raiz, ele está dentro do conceito da mentalidade marítima brasileira. Esse conceito dos brasileiros que cresceram, o Brasil para o oeste, e agora cresceram para a nova fronteira para o leste, o barco raiz faz parte disso, né? E ele diz que é um barco que, por ser coletivo, ele vai unir as pessoas. Então, quando a gente começa a velejar no barco individual, você não criou ali o espírito solidário. Você criou um espírito individualista. E isso é uma coisa que eu tenho saudade da vela dos anos 60. A gente tinha um livrinho de regras pequenininho e a primeira página chamava-se Regras Fundamentais. Eu não sei onde é que estão essas regras fundamentais hoje. Eu preciso até perguntar para o Blue, que
é mestre em regras, uhum. né? Eu não sei para onde elas foram. Elas estão no início do livro. Elas estão. Mas... Ficaram na página, ficaram presas lá na página do livro. Poxa, mas eu me inspirava naquilo, porque as três regras fundamentais, é a regra da solidariedade, né? Que eu acho que é a regra áurea do marinheiro, porque no mar a gente não está no nosso habitat, a gente está no habitat dos peixes. Então, a gente é muito frágil. Se a gente não se unir no mar, a gente não consegue atingir o objetivo. Isso é uma coisa básica. Depois, tem ali a regra da responsabilidade. Então, a gente está largando na regata, a responsabilidade de chegar e é nossa, né? E a regra da solidariedade é que se alguém tiver problema... Se tiver problema, você abandona a regata e vai ajudar. E a outra é da honestidade, que também é importante, né? Porque às vezes a gente tenta burlar a regra, né? Quando essas regras fundamentais, elas tinham o peso que elas têm, as regras não precisavam ser complexas, porque a gente tinha... Esses três elementos que são básicos. Uhum. Mas quando esses elementos desaparecem, você começa a ter que começar a fechar a brecha. E aí não tem fim, porque a criatividade humana é infinita. Você encontra furo na regra sempre. Você pode fazer uma enciclopédia de regras que vai ter gente que vai furar aquela regra. Uhum. E eu acho que, inclusive, quando você começa a proibir, gera uma vontade assim... íntima, que a gente não sabe de onde vem, de fazer o que a lei não está permitindo, né? Então, isso aí se aplica em tudo. A fundação do Rumar tem a ver com esse princípio também, porque na época... O Rumar foi fundado em 2008, né, Cris? Mas depois houve um desenvolvimento, quer dizer, ela se transformou no MOCIP, em que ano? Eu acho que nós chegamos ao CIP uns seis anos, mais ou menos, depois, né? Por aí. Eu queria interromper o Cristiano só um minutinho, a gente vai continuar a conversa. Eu queria falar aos nossos ouvintes que a Luderitz Sailing hoje está parceira da Vela Show. Eu, como proprietário da Luderitz Sailing, a gente está fazendo uma promoção aqui no nosso canal, no nosso podcast. Está no QR Code aí, um passeio da Luderitz Sailing, para quem quiser vir curtir com a gente. Tá? Tem uma data, porque o Simpla pede que a gente coloque uma data, mas você pode comprar o passeio, tá? O preço é super em conta, bem abaixo do preço normal, mas é uma promoção que a gente faz aqui com o Vela Show. E a gente vai abrindo os passeios e você vem passear quando você puder. Também temos lá embaixo, logo abaixo, abaixo do nosso vídeo aqui, também uma promoção de Arraiz Amador. Quem quiser participar e ajudar o nosso podcast, esse podcast está sendo apoiado pela Luderitz Sailing e hoje a gente está recebendo aqui Cristiano Rocha Miranda Pontes, que é no Instituto Rumo ao Mar, um dos fundadores do Instituto Rumo ao Mar, comigo, um dos fundadores do Instituto Rumo ao Mar, mas é o secretário nacional do Instituto e a gente está falando sobre mentalidade, basicamente sobre mentalidade marítima, sobre vela. Falamos do Cristiano. Cristiano, fala para a gente, então, aí um pouco mais do tripé que apoia o Instituto. Eu estava falando das leis proibitivas, né? Na década de... no início dos anos 2000, eu trabalhava muito lá em Angra dos Reis, inclusive com Paulo Viana. E teve um momento que o prefeito de Angra pediu para a gente fazer um levantamento sobre as leis ambientais que diziam respeito àquela região da Ilha Grande, da Baía da Ilha Grande. Aí nós fizemos um levantamento muito interessante, descobrimos que existiam mais de 80 leis, leis a nível estadual, municipal e federal. E à medida que a gente juntava essas leis, a gente percebia que o Brasil... ou pelo menos aquela região ali, estava inteiramente engessada.
mas descobrimos uma lei que, em princípio, não proibia nada. Essa lei ela foi atualizada na época em que o almirante Mauro César era ministro da Marinha, e ela basicamente não proíbe nada. Então ela está em contraste com as outras leis, que eu falava que quando você começa a proibir, você passa a querer desrespeitar, né? Uhum. Tanto que na época que era proibido o álcool nos Estados Unidos, foi a que mais se consumiu, né? Então essa lei é uma lei avançada, é uma lei que tem a visão para o futuro. Ela não proíbe absolutamente nada e tem um mecanismo que permite que ela se atualize. E as coisas são resolvidas através do diálogo. Ela chama, a gente organiza, existe um problema num determinado local. Aí você conversa com os atores que estão ali, convoca pessoas que entendam do assunto, fica numa discussão. Eu e o Guruga participamos de uma dessas discussões lá em Mangaratiba. A gente fica o dia inteiro lá discutindo, até que no final chega-se a um consenso, e esse consenso se torna lei. É assim que a coisa funciona. E é dessa maneira que a gente vai evoluir, não é proibindo. Uhum. É óbvio que tem que haver algumas proibições, porque nós humanos não estamos ainda em condições de ter liberdade ampla. Mas tem que existir esse tipo de lei. E essa é uma das leis que forma o tripé do Romar. Chama-se Plano Nacional de Gerenciamento Costeiro, na segunda versão. Nós também temos como objetivo, isso foi uma coisa que eu fui aprendendo a duras penas, mas hoje eu tenho consciência absoluta disso, que as Forças Armadas são muito importantes para o Brasil, elas mantiveram essa integridade territorial, e eu aprendi muito a respeito da Marinha, né? Então, o que a Marinha faz pelo Brasil, a gente não sabe a metade. Eu ia te perguntar justamente qual é a importância da Marinha do Brasil nos projetos do Romar. Isso. A Marinha é um dos tripés, né? A gente procura aproximar a Marinha da sociedade civil. Tem o Programa de Gerenciamento Costeiro, né? E a Marinha, por fazer parte do Romar, nós fizemos a assembleia de instalação no Clube Naval. Aí ocupamos lá o auditório todo, tinham mais de 80 pessoas, 80 e poucas assinaturas, e um terço eram militares, dois terços civis. E a Marinha sempre tem nos ajudado em vários projetos, né? Ela mantém a gente andando, na medida do possível. O almirante Mauro César, o comandante Borba, sempre nos ajudaram quando a gente está... Eu dizia que o almirante Mauro César é um excelente pedagogo, porque ele não dá o peixe para a gente, ele ensina a gente a pescar. E ele pegava a gente quando nós estávamos quase que afundando com a arca pelo nariz, aí ele dava uma suspendidazinha assim, você começava a andar, ele soltava a gente de novo. Então, é assim, exemplos que a Marinha tem nos ajudado foi, por exemplo, com o aplicativo que nós temos. A gente tem um aplicativo que se chama Boletim ao Mar. Esse aplicativo é uma história à parte e é importante que todo velejador brasileiro conheça esse aplicativo. Porque a gente conseguiu fazer esse aplicativo com o patrocínio da Marinha e ele começou a funcionar na véspera da Olimpíada, que teve no Rio de Janeiro. Foi em que ano essa Olimpíada? 2016. A gente botou ele no ar um mês antes. E aí um dia eu fui no Art Club mostrar ao pessoal da Olimpíada. E eu me lembro que conversei com o pessoal da vela. E todos torceram o nariz. Disseram, pô, para que você está gastando seu tempo com isso aí? Já tem o Indie Guru, o Indie Finder. Mais um aplicativo e tal. Não houve interesse, né? Aí passou a Olimpíada, eu sei que no último dia de regata eu estava na Marina da Glória e fui fazer um lanche lá no refeitório e eu percebi, eu estava com a minha esposa e do outro lado tinha um casal de americanos e eu vi ele falando em inglês sobre as regatas. Aí eu, não sei de onde, eu desenvolvi uma coragem,
botei o aplicativo no telefone e fui mostrar para o americano. Eu falei, pô, você conhece esse aplicativo? Ele disse, pô, nós usamos esse aplicativo o tempo todo durante a regata e vocês acertaram mais do que a NASA. Ah, que maravilha. É, eu fiquei impressionado com aquilo. Depois o chefe da equipe da Austrália também parece que se baseou muito no nosso aplicativo. E eu fiquei com isso encucado na cabeça. Aí na primeira reunião que nós tivemos na DHN, depois da Olimpíada, eu perguntei lá para o pessoal, para os técnicos, né? Aí eles me explicaram, e é isso que vocês, os brasileiros, precisam saber. Esse aplicativo, ele usa uma infinidade de variáveis que são de conhecimento exclusivo nosso. O Brasil não tem obrigação de mandar isso para o exterior. A gente precisa mandar algumas informações básicas que eles usam lá, somando as informações dos satélites que eles têm no hemisfério norte. Então, a gente tem uma previsão customizada para cada ponto do Brasil, através de estações meteorológicas, de navios que têm estações meteorológicas, de boias. De informações dos navios. Dos navios, é. E isso aí é processado por uma equipe de ponta, de engenheiros. E a Marinha te dá esse suporte para esse aplicativo. Aí o que a Marinha faz? Ela atualiza o aplicativo duas vezes por dia. É boletim ao mar. Ele é atualizado de manhã, quer dizer, à meia-noite e ao meio-dia. Aí tem lá o meteograma, tem as cartas sinóticas, tem previsão de mau tempo, tem previsão de chuva, de nuvem, maré. Tudo que você precisa. Todo mundo vai ficar sabendo agora. Né? Para quem conhece aqui, ó, cartas sinóticas, né? E eu vou pegar aqui a previsão de hoje, exibir a carta. Tá aqui, ó, a previsão de hoje aqui. É, depois do meio-dia. Carta sinótica, que é a informação mais técnica, né? Uhum. Não tem uma interface muito amigável. Esse é um futuro do nosso do aplicativo do Instituto, é a gente ter também uma interface mais amigável. Uhum. Aí o que eu digo para todos os brasileiros, né? Isso aí é um produto de brasileiros, tem muito conhecimento, muita experiência nesse aplicativo. Mas a gente precisa de dinheiro e o Rumar tem muita dificuldade, porque a gente recebe um patrocíniozinho da DHN, para manter o aplicativo sobrevivendo. Uhum. Mas a gente não tem recursos para fazer as atualizações necessárias. E eu sei que esse aplicativo não é muito amigável. Então, para você usar ele, você tem que ter algumas noções básicas, né? Para saber interpretar aquela simbologia. Ô, Cris, só para a gente poder... Como é que você vê o Instituto caminhando para frente? Assim, quais são os próximos passos do Instituto Rumo ao Mar no cenário nacional de... Claro, a gente, quando fala de mar, a gente pensa em esporte, né? Como é que você vê esse cenário e que o Rumar pode interferir? O Rumar é mais uma ferramenta do Brasil para conscientizar os brasileiros da importância do mar para o desenvolvimento do Brasil e o desenvolvimento da própria humanidade, né? A gente não pode esquecer o mar. O mar ocupa 3/4 partes, então nós temos que entender e viver mais no mar, do mar e para o mar e para a humanidade. E, conservando, né? Conservando, claro, conservando. E tendo essa conscientização, você acha que o Brasil pode se tornar uma potência marítima mundial? O Brasil é uma potência marítima. Já dizia... como é que eu esqueci? O José Bonifácio já dizia isso, né? Lá atrás, né? O tutor de Dom Pedro II já dizia que o Brasil é uma potência. Nós somos, com 8.500 quilômetros de terra e essa extensão para dentro do mar, não há dúvida que nós somos uma potência marítima. E o mar vai contribuir, porque, olha, tem lugar para todo mundo. O Rumar pode crescer, eu acho que ele pode ser uma ferramenta cada vez mais eficaz, porque, como o Gruger sempre diz, o Rumar, o dono do Rumar é o Brasil. Não é eu, não é ele, não sou eu. Não tem um dono, o Instituto não tem dono. Eu queria fazer só então, aproveitando a pergunta que eu fiz, e poder falar um pouco disso, porque eu acho importante, né?
Hoje o Instituto está trabalhando no desenvolvimento dos centros de instrução, em que eu sou o responsável. Uhum. Né? O que seriam os centros de instrução? Basicamente com apoio de... Porque o Brasil tem essa característica que é o esporte nasceu dentro dos clubes, né? Mas assim, é uma pena, porque o clube é um equipamento restritivo, é um equipamento elitista. Então é o seguinte, a gente, dentro dessa mentalidade que a gente quer desenvolver o Instituto, a gente está pensando não só nos clubes, mas assim, a gente não pode esquecer os clubes, tanto que as escolas de vela hoje estão dentro de clubes, né? Mas você pode desenvolver um centro de instrução com apoio de uma municipalidade, com apoio de um projeto estadual, dentro de uma área pública, dentro de uma marina pública. Então, assim, o que o Instituto hoje está fazendo? Parcerias, termos de parceria com marinas, clubes, municipalidades. E, assim, a intenção do Instituto é abrir centros de instrução em vários locais. Mas com projetos sociais, instrução, centros de instrução... Olha, o projeto social, para a gente, ele é muito importante, tá? Porque você quando você fala em projeto social, você está pensando num município, você está pensando numa prefeitura que quer fazer um segundo tempo estudantil, entendeu? Então, você tem projetos já hoje dentro do cenário político nacional ou esportivo, em que você pode pegar o centro de instrução e usar ele, né? Por exemplo, nós estamos tentando abrir lá no Norte Fluminense, Macaé. A gente está com um velejador muito bom lá, porque isso é muito importante ser falado. Para todo mundo que quiser abrir um centro de instrução junto do Instituto, quer dizer, a gente quer que seja uma pessoa que tenha uma bagagem para trazer para dentro do centro de instrução. É uma pessoa que tenha uma certa responsabilidade e que a gente, então, vai entregar ferramentas para essas pessoas e o Instituto vai dar o suporte documental para que essa pessoa abra um negócio que ela consiga sobreviver. Isso é muito importante. Não adianta, é claro, se você está dentro de um clube, o clube apoia. Uhum. Mas se você não está dentro de um clube, você tem que ter um negócio que sobreviva, que a pessoa consiga ganhar dinheiro com aquele trabalho. Então, essa é o mote do centro de instrução. É porque os projetos sociais, eles não são autossustentáveis, né? Eles precisam de apoio. Apoio, de patrocínio. Então, esse barco que a gente está agora atualizando, ele é fruto de patrocínio, né? O Ricardo doou o casco e tem uma associação em Ilhabela, não sei se você chegou a conhecer durante lá a Semana de Vela, Associação Barreiros. Não, dessa vez não fui, não. É uma associação que tem mais de 500 crianças ali. Ah, eles foram ao clube, eles estiveram lá, nós vimos as crianças... Uma graça, por sinal. O Scaler entra dentro dessas células, entendeu? É aí que entra o Scaler fazendo o trabalho social. Então, assim, como é que está a proposta do Scaler nesse momento? Nós estamos desenvolvendo o protótipo, porque nós estamos redesenhando a parte de convés, não a parte de plano de linhas. Uhum. E a gente, então, vai fazer uma cabeça de produção para o ano que vem, se Deus quiser, vai ter uma cabeça de produção, e aí a gente vai poder começar a adotar os centros de instrução e os clubes de vela para que eles possam fazer esse trabalho de multiplicação de desenvolvimento de mentalidade marítima. E, por exemplo, se alguém que está ouvindo ou assistindo o podcast tiver interesse em abrir, em começar a ser um instrutor, né? Vocês falaram de Macaé, mas de uma outra cidade costeira brasileira. Está aqui, ou no norte, no sul, enfim. Como é que eles entram em contato com vocês? Pelo portal e pelo site, né? Eles podem fazer isso, mas, olha, eu vou ter que confessar a vocês que, por conta de restrições financeiras, né, a gente não tem uma pessoa hoje que fique olhando lá o site e responda as perguntas. Né? A gente perde muito aluno dessa maneira. A gente tem o Fale Conosco e tem também um outro canal ali, que eu acho que são centros de instrução, que não tem pessoas vendo, né? Eu, por acaso, nos domingos, eu pego lá o tablet, que é o único aparelho meu que recebe essas mensagens, e vejo que tem muitas. Aí eu passo para o Guru, eu passo para o Rafael,
mas às vezes já passaram-se alguns dias e ele já está em outra. Uhum. É, então, a gente precisa se organizar mais. Eu queria aproveitar, então, já que a Luderite Seiling está apoiando o podcast aqui, que o meu telefone está aberto, que é onde eu trabalho, e se algum ouvinte, alguma pessoa que esteja assistindo o podcast se interessar em conversar sobre o projeto de abrir um centro de instrução, eu estou aberto. Eu sou o responsável e está falando com a pessoa certa. Eu acho que a melhor pessoa hoje é o Guruga. É o Guruga. Para ver isso. Então, a gente está com o tempo, infelizmente, terminando, né? A gente gostaria de ficar conversando muito mais aqui, mas o tempo da gente é contado. Então, queria que você fizesse as considerações finais, o que você gostaria de falar aqui para o pessoal que está nos ouvindo. Poxa, eu tenho um sentimento de gratidão enorme, né? Por todas essas oportunidades que a gente tem, essa é uma delas, né? Inúmeras pessoas me ajudaram muito durante a vida, antes de começar a velejar, depois de ter iniciado a vela. Eu fico com receio de começar a falar nomes e não dizer todos os nomes de pessoas que me ajudaram. Mas eu não posso encerrar esse podcast aqui sem mencionar uma pessoa que é o Gunther Miller, é meu irmão. Eu fui sócio dele durante 10 anos no estaleiro lá de São João de Meriti. É incrível a capacidade técnica que ele tem de fazer as coisas. Esse pinguim de fibra que nós desenvolvemos, eu dava a ideia e ele conseguia transformar aquilo em realidade, sempre usando paquímetro, né, para não fugir às regras da classe. Uhum. A gente, como a classe pinguim, tem essas tolerâncias, você pode desenvolver muito o barco. Foi o que eu fiz naquele primeiro, e com a experiência que a gente tinha, a gente fez um super pinguim. E ele é coautor do Escaler com o Maurilo, e ele pegou coragem de atualizar o barco, porque esse barco vem navegando há 20 anos, mas ele apresentou algumas coisas que podem ser melhoradas. Uma delas é a virada. Virar um barco e desvirar faz parte do curso de vela. Não existe barco que não vire, então você tem que aprender a desvirar. Uhum. E esse barco, ele desvira, mas do jeito que ele está hoje, ele tinha uma flutuação lateral muito alta, ele tendia a emborcar. E a gente tinha que ir muito rápido para a bulina para desembarcar. A gente está corrigindo isso e outras questões também. Vai ter um pega-mão também para você se segurar na borda para subir no barco depois de virar. Vai ter leme rebatível, bulina rebatível. Ele vai funcionar com 4 remos com forquetas, que a gente tem que aprender a remar também na voga, né? Então, todo mundo no ritmo ali, por isso 4, né? E ele está me ajudando, está nos ajudando a transformar essa ideia em realidade e deixar esse barco atualizado na medida que o século XXI precisa. É isso que nós estamos fazendo. E eu encorajo a todos os brasileiros se interessarem um pouco mais pelo mar, porque o mar é o nosso futuro. E a gente precisa aprender a navegar, entender do mar e trabalhar com o mar. É basicamente isso. E o RUMAR é mais uma instituição, assim como todas as OMs da Marinha, todas as escolas de velas que existem no Brasil, todos os projetos sociais. O Larsa, há pouco tempo, me colocou no grupo dele, de Rede Náutica. Ali tem mais de 100 escolas. Então, todos nós temos que trabalhar junto pelo bem comum. É isso aí. E o Brasil, se tiver um número razoável de brasileiros com mentalidade marítima, ou seja, aquela mentalidade que era do bandeirante, só que agora é do marinheiro para o mar, a gente vai transformar o Brasil na potência marítima que nós estamos falando. Maravilha. Imagino que com a ajuda dos institutos como o seu, a coisa vai ficar mais fácil. Nós somos um grãozinho de areia aí nessa... Mas é assim, né? É a gotinha d'água lá do colibri, né? Que quer apagar o incêndio da floresta, né? É isso aí, cada um fazendo sua parte. Queria agradecer, Guruga, a tua participação importantíssima aqui hoje. Agradecer a sua, obviamente. Agradecer ao Vela Show
por estar sempre me convidando. É, deixar um abraço pro Luiz, senti falta dele aqui hoje, não faça mais isso comigo. Não esqueçam de se inscrever no canal, curtir, apertar lá o sininho, divulgar, compartilhar. E comprar os produtos que apoiam o Vela Show lá na Luderit Sale, no Simpla. Pode comprar. É isso aí. Gente, muito obrigada. Até semana que vem. Beijo para todo mundo e bons ventos. Obrigado.